¿Me dice su nombre, por favor? Antonio Santos. Antonio Santos, ¿y qué hace usted aquí hoy? ¿O qué está a hacer hoy? Estou a protestar com a vinda da Merkel aqui a Portugal. Porquê? Porquê? Porque ela não vem cá fazer nada, bem basta o que ela faz lá na Alemanha.